Fala aí, Manolada do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos ao canal Manolo Games. Eu com vocês, o Adilson, mais uma vez, certo? Pessoal, esse jogo foi feito a pedidos, beleza? Eu tô com um jogo aqui muito bacaninha, muito bonito. O nome dele é Raybe. É o jogo de um coelhinho aqui, ó, em estilo plataforma 2D. Me pediram para eu fazer esse vídeo aí, eu achei o jogo muito legal. Então vamos lá, ó. Seguinte, vou dar um play aqui. Olha que gracinha. Então você pode escolher aqui, ó, as fases que você já fez, certo? Né? Bom, o que eu vou fazer então? Eu vou pegar aqui a primeira, certo? Porque é para mostrar para vocês aí, ó. Eu já fiz duas só para ver como é que era, tá? Então é o seguinte, eu vou pegar aqui, ó. O jogo é bem tranquilo, ó. Seguinte, a história é mais ou menos assim. Tá lá você, um coelhinho simpático, gente fina, tá cuidando das tuas plantinhas, quando de repente algo sinistro aparece nos céus. E o que que é? Uns cogumelos muito doidos. E aí, o que acontece? Eles sequestram as tuas plantinhas ali, certo? Ó que treta que ele arranjou, hein? Ó que treta. Aí, qual que é a graça do jogo? A tua missão é correr atrás e salvar as plantinhas. Essa é a brincadeira aí, eu acho. Então vamos lá. Vamos dar um play aqui, ó. Para jogar é fácil, esquerda, direita, Ctrl, atira e espaço, pula. Então, ó, vamos ver aqui, vamos ver. Ó, o jogo é muito bonito, pessoal. O jogo é muito colorido, certo? Olha aí, ó. Antes de começar, quero agradecer ao pessoal do YouTube aí, ó, que assiste os nossos vídeos, beleza? Quero agradecer também ao pessoal do Facebook, que interage com a gente lá nos posts, certo? E o pessoal do Twitter, tranquilo? Então, ó, grande abraço pra vocês tudo aí, beleza, pessoal? Então vamos lá, ó. A brincadeira é a seguinte, ó. Eu vou ter que ir comendo as cenourinhas, beleza? Aí, ó, peguei uma bala de revólver aqui, certo? Ó, cenourinha tá ali, cenourinha tá ali e a cenourinha tá ali. Ah, e outra coisa. Nossa, onde é que eu caí? A barra de espaço pula, certo? E se você apertar uma vez, duas vezes, ele dá aquele pulinho duplo. Vamos lá então, né? Beleza. Pode jogar pelo teclado também, pelo controle, mas você tem que configurar o controle aí. Então eu tô jogando pelo teclado, ó. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Atenção, vamos pular aqui, ó. E vamos pular ali, ó. E vamos pular aqui, ó. E vamos pular aqui, ó. E vamos pular aqui, Aí, vamos lá, vamos lá. Nossa, onde é que eu caí, velho? Pera aí. Aí, Manolada. Certo. Aqui, ó. Ó, cenoura. Eu quero cenoura, quero comer cenoura. Ó. Certo? Ó. Aí, eu controlo, atira. Aí a plantinha me acorda. E aquele girassol lá que eles me roubaram, eu acho, né? Aquele girassol. Então, pessoal, ó que da hora o jogo. Muito bonitinho. Ó. Eu venho aqui, pego essa cenourinha. Aí eu vou ter que voltar pra cá. Ó. Aqui, certo? Aqui é. E aqui é. E aqui, e aqui. Ó, que da hora, hein? Ó, que da hora, que da hora. Aí eu venho aqui, ó. Esse jogo aqui eu gostei. Ele é bem simples. Eu gosto de jogo assim, ó. Muito legalzinho, né? A ideia. Ó. Beleza. Aí eu atiro ali. Aqui. Tiro lá também. E pego mais essas cenourinhas aqui. Aí, venho pra cá. Deixa eu ver se dá pra eu subir aqui e pegar aqui. Beleza. Beleza, dona Neuza. Olha aí, olha aí. Olha aí. Aqui é o checkpoint, ó. Checkpoint, certo? Mas antes de ir pra lá, o que eu vou fazer aqui? Eu tô com fome, eu tô com fome. Ó. Olha lá, essa cara aí, pessoal. Ó.
Eu não posso esquecer que eu preciso pegar todas essas balas aqui de revólver. Porque eu vou precisar. Porque lá na frente eu tenho que matar uns bichos. Os bichos não. Sabe aqueles cogumelos sem noção lá? Aqueles cogumelos? Aqueles cogumelos lá, então é isso. Eu vou ter que matá-los depois. Ó, aqui. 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 Aqui é, aqui é e aqui é. Aí, ó, aí, ó. Ó. Na verdade, ele não morre, pessoal. Eu não mato esse cogumelo. Essa minha arma aí, ela é uma arma que dá um sonífero naquele cogumelo lá, certo? E aí eu tenho um tempo lá para eu pular em cima dele, né? Ó. Ó. Sacaram a ideia? Então, essa é a brincadeira aí, ó. Ó. Então vamos lá. Aqui e aqui, ó. Sacaram aí? Aí vem pra cá. Vem pra cá, ó. Vou vir pra cá. Ah, então. Ó, pulei aqui. Vou pular aqui. Vou pular aqui. E vou pular aqui. Ó. Sacaram a ideia aí? Ah, eu vou pra cá. Atiro de novo lá, certo? Essa é a brincadeira. Aqui da hora. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. Eu não vou ali agora, não. Eu só quero ver se tem alguma coisa pra mim aqui, ó. Que eu já vi que tem. Ó. Ah, cara. Tem que esperar ele voltar aqui, ó. Porque daí eu não consigo pular em cima dele. Ó. Beleza. Ó, agora vem pra cá. Esse jogo aqui é o Rabe. Então, ó, o pessoal do YouTube aí que assiste os nossos vídeos, né? Ah, fica aí. Pessoal que assiste lá, que participa lá com a gente nos posts do Facebook. E o pessoal do Twitter aí, né? Olha, eu caindo de novo, ó. De novo, ó. Não, presta atenção, presta atenção. Então, é que eu queria falar que esse jogo aqui é o Rabe. Tá, esse é um jogo que foi feito a pedidos. Aí o pessoal falou pra gente, ó, faz o gameplay do joguinho Rabe lá, que ele é bem legalzinho. Então, beleza, estamos atendendo os pedidos. Ah, lembrar também que é o seguinte, pessoal. Não sei se vocês perceberam aí, a gente não tá mais fazendo vídeo como tava fazendo antes, certo? Primeiro é o seguinte, ó, a gente não depende do YouTube, né? A gente tem nosso trabalho aí. Eu tava fora do país aí fazendo os trabalhos, certo? E aí eu não tive mais tempo para mexer com o YouTube. Tá, mas na medida do possível a gente vai voltando aí, ó. Ó, presta atenção, presta atenção, presta atenção. 136, 13 e 5 cocumelo. Sacaram, pessoal, a brincadeira aí? Então, ó, conforme você vai fazendo as fases ali, ó, você vai completando aí, ó. Viram que bacaninha? Deixa eu tentar jogar a segunda fase aqui, ó, pra vocês. Vamos ver o que dá pra fazer aqui, certo? Então, ó, eu gostei desse joguinho aqui, ó. Eu vou jogar essa segunda fase aqui, ó. Porque ela já é. Ó, ela já tem mais coisa aqui, ó. Ó. Eu já vou ter que ficar mais atento a esse jogo. O que eu gostei desse jogo é o seguinte. Olha lá, ó. Nossa. Esse joguinho aqui, ó, você pode jogar em PC que nem precisa de placa gráfica aí, tá, pessoal? Essa é a ideia aí da diversão. Ó, então vamos pra cá, vamos pra cá, vamos pra cá. Lembrando, toda bala que você pegar, puder pegar aí, ó, o teu armamento, pegue. Porque você vai precisar, pessoal.
Ó, que da hora. Né? Vira aí, joguinho simples, joguinho bonitinho. Estilo plataforma 2D. Né? Ó. Pegar aqui, pegar aqui. Aqui é o seguinte, ó. Tem que dar um tiro nela. Depois eu pulo aqui, ó. Ó. Olha lá. Checkpoint. Ó, peguei. Eu atiro nele e eu pulo em cima dele, né? Então, ó, aqui, aqui. Nossa. Ó. O joguinho, ó, vocês podem perceber que ele é simples, ele é bonitinho, mas ele tá começando a ficar complexo, né? Ó. Nossa, ah, cara. Não posso perder isso não, hein? Ó, mais aqui, né? E mais aqui. Aqui não tem mais nada. Então, eu venho pra cá. Eu venho pra cá. Eu venho pra cá. E aqui, ó. Pessoal, é seguinte aí, ó. É, quem não curtiu a nossa página no Facebook e a página oficial do Manolo Games, pessoal, pô, se puder curtir lá, ó, curte lá, que isso aí ajuda bastante a gente, aí incentiva a gente a fazer mais vídeos aí pro pessoal. E vocês também ficam mais perto aí do nosso grupo de amigos aí, certo? Então, ó, quem puder curtir, curte lá, beleza? E quem puder se inscrever no canal aí também eu acho legal, porque cada vez que a gente fizer um vídeo novo aí, vocês vão ficar automaticamente sabendo, ó, e vão poder acompanhar nosso trabalho, certo? Lembrando que isso é uma livre escolha, tá? Esse aí é critério. Pronto, ó, pronto, ó, checkpoint. Pronto, e eu atiro no bicho ali. E eu vou pular aqui, ó. Beleza. Aí o que eu vou fazer, ó? Eu venho aqui, é. E aí eu vou comer bastante cenoura. Né? Não posso esquecer o seguinte também. Deixa eu ver aqui. Nossa, cara. Ó. Tente fazer uma... Ó, sem pressa pra passar de fase. Você tem que fazer os objetivos do jogo aí, ó. Tá? Ó. Peguei, peguei. Peguei aqui. Lembrando que eu tô indo pra direita, né? É, o objetivo do jogo é ir lá pro lado direito da tela. E aí eu tô... Certo, ó. Por enquanto tá fácil, tá, pessoal? Mas o joguinho é muito bacana, porque o nível de complexidade aqui dessa plataforma, ela vai aumentando. É, o jogo é bacana, mas eu ainda não descobri onde é que corre aqui. Eu não sei se esse coelhinho corre. Geralmente a gente apertaria shift, mas não dá nada aqui, né? É, vou fazer o seguinte, eu vou voltar aqui, ó. Nossa, olha, nem vi o cara ali, ó. Oh, cara, nem vi aquele cogumelo. Safado. Nossa. Eu não vi aquele cogumelo ali, ó. Tudo bem. Tudo bem. É, aqui não tem nada. Então, o que eu vou ter que fazer... É... Eu vou ter que vir aqui... Ó, aqui, ó. Vou ter que ir pra lá então, né? Checkpoint ali, ó. Vamos andar pra cá, ó. Aqui não tem nada, né? Beleza. Eu vou descer aqui. Nossa. Eu vou pular aqui, ó. Certo. Vou descer aqui e vou descer aqui.
E eu vou descer aqui. Aham. Vou dar um tiro nele. E vou pular nele, certo? Agora eu vou pegar aquela bala ali. Ó, ali é o checkpoint. Então vamos pra lá. Checkpoint, certo? Então, nossa. Não, agora eu não vou lá não. Uma vida. Peguei, ó que da hora a vidinha ali. Se vira ali, ó. Aqui não tem nada. É só matar ali. Vai. Pronto. Agora eu vou pra cá, ó. Aqui. Nossa. Ó, vou dar um tirinho ali, certo? Pronto. Ainda bem que ele não se machuca, né? Agora ali, ó, vou fazer assim, ó. Pum. Opa, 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 opa. Ó. Certo. Cadê, cadê, cadê? Vou ter que pular aqui, ó. E atirar ali, ó. Muito bem, muito bem, muito bem, pessoal. Atenção aqui, ó. Agora aqui. Não. Dá um tirinho ali. E por aqui. Pera lá. Bom, tem mais aqui? Não, não, não é pra cá então. Então é pra lá. Nossa, quase. Tá. Aí agora que eu vou fazer ali, né? Aqui. Ó. Aqui. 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 E aqui. E aí eu desço aqui, ó. Opa, aqui. Certo, ó. Aqui, ó, não posso esquecer de pegar isso aqui, porque eu sempre vou precisar desses trequinhos aqui, né? E agora? Aqui. Ó, checkpoint ali, certo, pessoal? Ó, checkpoint. Esses cogumelos aí, ó, eu não preciso tirar neles se eu quiser. Tá? Porque eu posso pular direto na cabeça deles. E aí, ó. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Ó, mais vida aqui. Aqui, ó. Vixe, lá embaixo, hein? Pronto. Será que eu caio aqui? Caio. Certo, agora pra cá, né? Nossa. Ainda bem que não tinha nada ali, né? Porque senão eu ia me estrepar. Pronto, eu vou dar um tiro aqui.
Aqui, ó. Aqui. Aqui. Pronto. Olha lá, pessoal. Olha lá que da hora, ó. Nossa, fiquei sem. Fiquei sem balas. E agora? Checkpoint aqui. Aqui. Então eu vou fazer assim, ó. Lá na cabeça dele aí, ó. Né? Aí aqui eu atiro, ó. Certo? Ó. Então vamos lá. E aqui, ó. Pronto. Tá lá, ó. Entenderam aí, pessoal? Não precisa atirar naquele cogumelo lá, porque é facultativo, né? Ó, tem que fazer. Pronto. Mas ali eu preciso tirar para poder pegar aqui, ó, né? Pronto. Tô indo para lá, vou dar um tirinho aqui, beleza? Beleza, dona Neuza. Ó. E agora, hein? E agora? Muito bem, muito bem, muito bem. Muito bem, ó. Checkpoint aqui, hein? Checkpoint ali. Deixa eu só ver o que tem nessas florzinhas aqui, ó. Ah, interessante, ó. Muito bem, muito bem, muito bem. Aí, pessoal, presta atenção, presta atenção. Ó. Esse jogo, só pra lembrar pra vocês, esqueci de falar, você pode jogar em alta, em baixa resolução e em alta resolução, tá, pessoal? Dá pra jogar ele em Full HD se você quiser. Certo? Olha, então eu não tinha visto isso aqui. E aqui? Nossa, cara. Aqui eu vou ter que atirar, hein? Beleza, beleza. Ó que da hora, hein? Ó que da hora. Descer aqui, né? Não. E aí, vou lá pra baixo? Antes de ir lá pra baixo, né? Eu vou pra cá, ó. Não precisava, mas tudo bem, né? A gente também é acostumado a sair dando tiro tudo quanto é canto, né? Mas vamos lá, vamos lá. Vou pular aqui. Vou pular aqui. E aqui, e aqui. Aí eu desço aqui, ó. E aqui, nossa, essa floresta aí tá muito sombria, hein? Esse coelhinho até aqui é corajoso. Olha lá no fundo, pessoal, essa floresta aí. Rapaz, pense, pense no coelhinho corajoso. Dá um tiro aqui, ó. Opa, aqui, ó. Ainda não, ainda não, ainda não, ainda não, ainda não. Vou passar aqui, que aqui é o checkpoint, certo? Agora eu volto pra cá. Volta, volta. Ó. Aqui. Ó. Aqui não tem nada. Ah, não, tem sim. Será que eu consigo lá? Ó. Agora essa ali tá difícil, hein? Ah, é caindo. Tudo bem, vou deixar aquela cenourinha lá. E eu vou vir pra cá, ó. Checkpoint aqui. Essa segunda fase aqui, ela é mais longa que a primeira.
E assim vai sendo o jogo, tá, pessoal? Você vai ter que resolver esses puzzles, né? Essa aventura aí. Deixa eu ver aqui. Nossa, tem mais pra cá, hein? Ó, tem mais pra cá também. Ó, aqui. Putz, aqui é pra passar a fase. Eu deveria ter avançado um pouquinho mais lá pra cima pra vocês verem, mas tudo bem. Ó, eu vou dar um tiro aqui. Se eu tivesse sem bala, eu tava ferrado. Porque e aí, como é que eu ia passar a fase? Né? Então, atenção, atenção, atenção. Aí, ó, 293, 24, 28. Belezinha, pessoal. Então, ó, faltou ali na primeira fase pegar mais três itens. Não, lá eu peguei. Na segunda fase, faltou pegar os três itens. Completar, né, na verdade. A cenoura, a florzinha e o cogumelo. Certo, pessoal. Então, esse jogo aqui, o Rabe, pediu pra gente fazer aí. Eu gostei desse jogo. O jogo é muito bonitinho, muito simpático. Eu vou continuar jogando aqui, ó, porque eu quero terminar esse jogo, certo? Eu vou ficando por aqui. Por enquanto é só. Fique com Deus. Um abraço. É nóis. Manolada. Uhul!